Olá pessoal, hoje nós vamos aí para a nossa 14ª aula, né, do nosso curso aí de HTML e CSS. Nas últimas aulas aí a gente tem trabalhado com CSS, né. Hoje eu vou mostrar uma coisa que eu acho bem bacana, tá? Muita gente tem dúvida sobre como criar um site que vá abrir em todo o dispositivo, né, que é o que a gente chama aí de responsivo, né. Então eu vou mostrar um pouquinho disso hoje. Só um momento. Voltando. Bom, então vamos lá. Eu já deixei aberto aqui a minha pasta, né, do curso. A última aula foi a 13ª. Eu vou abrir ela aqui com o Dreamweaver. Se você não tem o Dreamweaver ainda, eu vou deixar ele aí na descrição. Que mais? Eu vou abrir aqui também o nosso arquivo Style, né? Eu vou salvar isso aqui como aula 14. Deixa eu fechar 3 aqui já. Espero que esteja aparecendo bem aí para vocês. Se a imagem não estiver bacana, estiver ruim de ver, mude a qualidade do vídeo para HD, tá pessoal? Deixa eu entrar aqui na aula 13 para mostrar. Muita gente tem dúvida, né? Vai, anúncio. Agora eu tenho que esperar o anúncio passar. Bom, então vamos supor, a qualidade aí do vídeo tá ruim, tá difícil de ver, né? Aqui embaixo você vem na engrenagem, ó, e muda para HD, ó. Por exemplo, se eu colocar aqui em 240, já não vai ficar legal a imagem, né? É porque aqui tá com bastante zoom, então ainda dá para ver. Mas aí você vai abrir o vídeo e tá ruim de ver, você fala, caramba, o que esse cara fez, né? Só você vir aqui e mudar para HD que a história já muda, né? Olha lá, fica bem bacana aí para ver. Mesmo que não esteja com zoom, você vai conseguir ver. Então não esqueça aí desse detalhe, mudar para HD. Bom, então vamos ao que interessa, né? Abri aqui o Dreamweaver, salvei como aula 14, tá ali o meu CSS. Nós vamos usar também hoje aí o Fireworks, né? Eu falei nas aulas passadas aí que era bom tê-lo, né? Deixa eu passar ele para cá, que ele abriu no outro monitor, não sei porquê. Tá aí. Bom, então vamos lá. Nós temos essa box aqui que a gente criou aí na aula passada, né? Eu vou tirar ela daqui. Não vai ter mais esse texto. Não vai ter mais este texto. Essa div D aqui, eu vou chamá-la de div top. Já vou finalizá-la aqui. Nós vamos ter aí a div top. Nós vamos ter aí a div... Vou chamar ela de conteúdo. Geralmente o pessoal coloca top, content, né? Vou chamar de conteúdo. Vamos finalizá-la aqui. E vamos criar a div... vamos chamar ela de footer, que é o rodapé, né? Ou rodapé, se você quiser colocar em português, né? Frescura, né? Colocar em inglês, mas vamos lá. Isso é o de menos. Criei aqui as 3, né? Agora eu vou lá no meu arquivo CSS. Deixa eu subir isso aqui. Ah, tá na mesma direção, não. Tá. Bom, agora eu vou criar aqui os nossos estilos, né? Hoje eu tô bem devagar, tá? Então, não reparem. A primeira foi a top, né? Eu coloquei assim, top. Sempre quando você abrir aí um novo estilo, você já abre e fecha aí a chave, né? Então nós vamos ter a top, nós vamos ter a conteúdo, abre chave, fecha chave, e nós vamos ter também o estilo footer, abre chave, fecha chave. Eu coloquei com maiúsculo lá também, né? Não, coloquei minúsculo. Deixa eu já ajeitar aqui. Olha lá, tem que estar certinho o mesmo nome, tá? Senão não vai dar certo. Deixa eu trocar o lado aqui, porque eu tô acostumado com o CSS sempre na direita. Tá, beleza. Criei as três, né? Deixa eu dar um save all aqui, né? Para salvar tudo. Deixa eu abrir aqui a minha aula 14. Olha lá, tá em branco. Bom, vou deixar esse fundo preto mesmo aqui. Vamos trabalhar agora lá na nossa div top. Então vamos ver aqui no CSS. Aqui nós vamos colocar vamos primeiro colocar um tamanho para ela, né? Então ela vai ter aí de tamanho 500 pixels, né? Pixels. Ela vai ter uma altura de 500 pixels também. Ela também vai ter aí um border, deixa eu ver, de 2 pixels também. Vamos colocar ela como solid. Vamos escolher aqui uma cor. Por enquanto vamos colocar esta. Opa, escolhi o nosso solid ali, ó. Agora sim, dá um espaço e coloca a cor. Bere, vamos fechar. Vamos deixá-la assim por enquanto. Vamos copiar aqui. Vamos vir aqui no conteúdo, colar o mesmo. Aqui no footer, mesma coisa. Vamos mudar só a cor, né? Cor aqui da borda, né, para diferenciar. Eu coloquei um meio amarelado, vamos colocar aqui um vermelho. E aqui nós vamos colocar um azul. Bom, vamos dar um Ctrl S para salvar e vamos atualizar. Ah lá, funcionou. Então, era isso que eu queria, ó. Criar três boxes, uma vai ser o topo, a outra vai ser o conteúdo, a outra vai ser o rodapé. Bom, agora eu vou definir aqui no nosso Fireworks, eu vou colocar aqui 500 por... Eu vou colocar aqui um topo de... Deixa eu ver que tamanho que eu vou querer pro topo. Vou colocar 200. Bom, vou pegar aqui o retângulo. Vou fazê-lo aqui. Para ficar bonitinho, tudo certinho, né? Eu coloquei aqui 500 e ali eu coloquei 200. O eixo X é 0, o eixo Y é 0, aqui embaixo, ó. Lembrando que se estiver ruim de ver, vai lá na engrenagem no canto direito aí do seu vídeo, né? E coloca em HD. Se eu ficar dando zoom em tudo, vai ficar muito difícil. Bom, vou vir aqui no gradiente, esse terceiro aqui, e vou colocar um... este azul com este azul. Olha lá, deu um efeito bacana. Só que tem um detalhe, eu vou clicar aqui no fundo, ó, e vou vir aqui, opa, no Image Size não. Vou vir aqui no Canvas Size e vou colocar ali, ó, 1 pixel. Olha lá, vai ficar só esse risquinho aqui, ó. Eu vou exportá-lo, né? Vou exportar ele aqui na minha área de trabalho, curso HTML, para ficar bonitinho aqui eu vou criar uma nova pasta e vou chamar de Images. Aqui eu vou chamar esse cara de Top. Vou salvá-lo. Tá lá, tá salvo, vamos confirmar. Tá aqui, ó, Top. Você tem que saber que tipo de arquivo que ele é. Então deixa eu ver aqui, que eu nem olhei na hora de salvar, ele salvou como PNG. Eu não quero como PNG não, eu quero como JPG. Vou exportar novamente. Aqui, tá, se eu salvar, só vai substituir. Não, tá errado, não é exportar não. Save as, agora sim. Eu vou colocar aqui, ó, JPG, curso HTML, cadê, images, top. Beleza. Então vou vir aqui, uma é PNG e a outra é JPG. Ah lá, esse aqui é o PNG, eu vou excluir. Vou deixar ele aqui por enquanto. Vamos voltar lá no Dreamweaver. Então eu quero colocar aqui no meu top aquela imagem lá. Ou, vamos colocar aqui primeiro, já estava me esquecendo. Vamos colocar aqui um background, vamos colocar aqui uma cor, sei lá, vamos pegar esse verde aqui, vamos salvar, né, Ctrl S, atualizar, ah lá, funcionou. Voltando aqui, aqui no conteúdo nós vamos colocar um background para ele também. Se eu coloquei verde no topo, eu vou colocar esse outro aqui no conteúdo. Aqui no footer nós vamos colocar também, deixa eu ver que cor, esse amarelo aqui. Vamos salvar, Ctrl S, atualizar, olha lá, funcionou. Bom, aí você vai falar, mas tá, mas se é o topo, por que que tá desse tamanho, né? É porque nós definimos aqui, ó, uma largura. Vamos, deixa eu fazer um teste aqui já. Me veio uma coisa na cabeça, eu não sei se vai funcionar. Vamos salvar. Eu nunca fiz assim. Ó, resolveu. Então vamos colocar aqui none. O que que eu fazia antes? Eu simplesmente apagava essa linha de código aqui, ó. Das duas maneiras funcionam, mas é interessante você deixar ela ali para você lembrar que ela tá fluida, porque a largura dela, né, que é o width, ele tá como none. Vamos salvar, atualizar. Ah lá, funcionou aí o nosso site. Como não tem nenhum conteúdo, não vai dar para ver agora, mas ele está fluido, tá? Conforme a gente diminui aqui, ele vai diminuir certinho aí, ele vai se adaptar a qualquer tamanho de tela. Isso que eu acho interessante. Vamos fazer um teste? Vamos vir aqui no nosso... Deixa eu ver... Aqui na div top. Eu vou colocar aqui um parágrafo e vamos colocar lá um texto. Que texto nós vamos colocar aqui? Aí complicou, hein? Vamos pegar aqui um texto. Deixa eu ver. Textos legais. Não. Olha, fazer uma propaganda aí pro site, né? Vou pegar esse texto aqui. Vou colá-lo. Vou fechar aqui o parágrafo, né? Vou salvar. E vamos atualizar. Olha lá, o texto apareceu. Como eu falei, ele está fluido, né? Olha lá, ó. Conforme eu diminuo o tamanho da página, o texto se encaixa. Olha que interessante. Bacana isso, né? Então isso aqui a gente chama de página fluida, né? Então, bem interessante aí para você usar esse tipo de configuração aí no seu site. Fica bem bacana. Vou deixar esse texto lá por enquanto. Mas aí você vai falar assim, tá, mas esse verde que tá aqui não tá legal, né? Então nós vamos lá no nosso top. Eu vou deixar aqui por enquanto esse background e vou colocar aqui um background. Achei que aconteceu aqui. Ah tá, não coloquei ponto e vírgula. Vou colocar um background image. Vou escolher aqui uma imagem. Essa é a imagem que eu criei aqui, né? Ponto e vírgula, Ctrl S, vamos atualizar. Ah lá. Então, mas aí você vai falar assim, ah, mas ela está se repetindo aqui, né? Por quê? Porque nós definimos ela aqui com 200 de altura e aqui ele está com 500, ó. Vamos colocar 200 aqui também para ver se melhora. Ctrl S. Salvou. Ah lá. Funcionou. Já temos aí um topo, né? Funcionando. Esse é o topo do nosso site. Agora vamos fazer aqui um pro conteúdo. Conteúdo, o ideal é que seja... Opa, aqui no Fireworks. Deixa eu dar aqui Ctrl Z. Pro conteúdo, ideal que seja uma cor mais clara, né? Então eu vou colocar aqui do branco para esse cinza mais claro. Vou pegar um pouquinho mais escuro para dar uma diferença. Vou pegar esse aqui, ó. Mesma coisa, né? Ó. Vou vir aqui no Canvas Size, vou colocar 1 pixel. Aí você tem que definir que tamanho que vai ser aqui, né? A altura do site, né? Eu vou fazer o seguinte, deixa eu ver, não, vou deixar assim por enquanto, ó. Só pra gente ver aí o que dá pra fazer. Eu vou colocar aqui 800 de altura, vou salvar como, né? Como JPG. Conteúdo. coisa errada aqui, impressão minha. Acho que, acredito que esteja certo. Voltando aqui, vamos ver aqui no conteúdo. Ele tá com uma, eu coloquei uma altura lá de 800, né? E aqui eu vou colocar o background, image, conteúdo. Notem que aqui ele coloca o URL, né? E entre parênteses ele coloca o nome da imagem. Images é o nome da pasta onde ela tá. Então é o nome da pasta barra o nome da imagem, ponto a extensão dela. Então é assim que funciona. Ponto e vírgula. Nossa, eu coloquei isso no footer, não é o footer. Ctrl X, Ctrl V, Ctrl S para salvar. Vamos atualizar. Olha lá, funcionou. Ah, mas se o conteúdo aqui começar a aumentar, bom, depois a gente vai ver essa parte do aumentar. Aqui pro rodapé não vai ficar legal, né? Se eu colocar, por exemplo, o mesmo azul, eu vou colocar aqui, deixa eu dar um Ctrl Z. Que tamanho que nós vamos colocar pro rodapé? Eu quero que o rodapé seja maior do que o topo. O topo é 200, né, que eu coloquei. Vamos ver. Ah, coloquei 200 de altura. Então eu quero que, deixa eu ver, não seja 200, eu quero 500 de altura. Deixa eu fazer o mesmo aqui na imagem, né? Ó. Ele tem 500, 0 e 0. Eu acho que eu não fiz isso na imagem anterior, mas acabou ainda dando certo. Bom, então fiz isso. Vou colocar aqui um pixel. Ah, opa, Ctrl Z, eu não quero essa cor, vou trocá-la, vou vir aqui no gradiente, eu vou colocar esse preto com este cinza, olha lá, então vai dar aqui esse efeito. Por enquanto eu estou trabalhando com esses efeitos simples de gradiente, tá? Se você quiser aqui no Fireworks, ó, você vem aqui em Styles, tem vários tipos, ó. Eu vou pegar aqui, por exemplo, vou pegar esse aqui, ó, Web. Você vai ver aqui, ó, que tem vários estilos prontos, ó. Eu vou escolher aqui um escuro, por exemplo, ó, assim, assim, ó, tá vendo? Então tem vários estilos aí, e você ainda pode vir aqui no textura, ó, escolher uma textura para ele. Vai ficar feio, né? Mas você vem aqui diminuir a opacidade, tipo 10%, ó, já melhorou. Vou deixar o meu assim, ó. Vou colocar aqui um pixel, arquivo, save as, footer, salvo. Voltando aqui no Dreamweaver, vamos colocar lá o background, image, footer. Sempre coloque nomes para ficar fácil aí para você trabalhar, tá? Vamos salvá-lo, Ctrl S, atualizando. Ah lá, mas opa, deu um problema. Ele tá, né, se repetindo, porque, ah tá, ele tá com 800 aqui, ó, ele não é 800, quanto que eu coloquei lá que eu esqueci? 500, então aqui é 500, Ctrl S, vamos atualizar, olha lá, funcionou, mas você vai falar assim, mas caramba, o footer aqui ficou maior do que o conteúdo, né? Porque o conteúdo depois, conforme você vai colocando conteúdo nele, né? Ele, né, vai aumentando, né? Então, ó, que bacana, você consegue personalizar o topo, o conteúdo, o rodapé, né? Olha o que tá acontecendo aqui ali. Deu esse erro, ó. Tá? Isso aqui a gente vai ver depois como corrige. Bom. Ele tá quase responsivo, ó. Ele tá jogando o texto para cá, mas ele tá ainda, né? A hora que dá o tamanho ali, ele tá passando, ó, tá? Depois a gente vai ver como deixa ele 100% responsivo. Ou fluido, né? Como você quiser chamar. Deixa agora eu fazer algumas alterações aqui. Eu vou tirar esse texto. Opa! Eu vou colocar aqui um center e vou colocar aqui o nome do site, né? TutoriaisSSI. Vamos fechar o center. Eu posso colocar uma fonte aqui, mas na verdade eu prefiro colocar aqui, ó. Então aqui dentro da tag top nós vamos colocar lá, deixa eu já pegar aqui um pronto. Vamos pegar aqui esse aqui, vamos jogar aqui no top. Ctrl S, atualizamos, tá lá, funcionou. Tá pequeno, né? Vamos colocar aqui vamos pegar esse font size aqui que já está pronto. Vou jogá-lo aqui, Ctrl S. Atualizamos. Tá lá, tá quase bom. Vou aumentar um pouquinho mais ainda. Vou colocar 50. Ah, já melhorou. Então nós temos ali o topo. Agora aqui no folder dele, aqui dentro da tag folder, nós vamos colocar lá todos os direitos reservados. Aí eu vou colocar TutoriaisSSI 2017. Vou deixar assim por enquanto. Vou salvar. Vamos ver como ficou. Ah lá. Só que eu não quero assim, né? Deixa eu voltar aqui. Vamos lá na tag footer. Nós vamos colocar aqui. Copiar de novo esse código aqui, ó. Essa cor. Aqui eu vou colocar. Colocar branco. Não quero 50, né? Vai ficar muito grande. Vou colocar 20 para ver. Ctrl S. Já funcionou. Eu só volto aqui agora, ó, e coloco aqui também a tag center, ó. Vou copiar ela daqui, center, copio aqui e depois aqui do 17 eu colo Ctrl S para salvar. Olha lá, todos os direitos reservados, né? Aqui no conteúdo, vamos colocar aqui uma, deixa eu ver, tive uma ideia aqui pra gente fazer. Tá ficando meio extenso já o vídeo, né? Mas vou criar uma nova div aqui. Dentro da div conteúdo, eu vou criar uma outra chamada div id, né? Eu vou chamar ela de conteúdo 2. Fecha aspas, fecha parênteses. E deixa eu fechar mais uma div aqui, né? Tem que fechar a div das duas IDs. Conteúdo 2. Deixa eu pegar já o nome aqui. Vou lá no meu style. Depois aqui da div conteúdo, eu vou criar uma nova chamada conteúdo 2. Abre chave, fecha chave. Vou dar um espaço aqui entre elas, ó. Bom, aqui na conteúdo 2, deixa eu pegar aqui a configuração da 1. Eu vou colar aqui. Eu só vou tirar aqui o background image por enquanto. Vou deixar a altura assim, a largura eu vou deixar assim também por enquanto. Vamos salvar, atualizar. Nothing, nada aconteceu. Ah, eu não salvei aqui, né? Ó. Ctrl S. Fica um asterisco ali em cima, então você sabe, né, que não foi salvo. Ah lá. Atualizei, apareceu. Só que ela está cobrindo, né, a outra tag, né, que é a conteúdo, né. Eu vou diminuir o tamanho dela. Vamos aqui no CSS. Aqui no conteúdo 2 nós vamos colocar uma altura de 300 e vamos colocar aqui uma largura de 700. Ctrl S. Ah, funcionou. E eu quero que ela fique no centro, né, para, ó, para essa div ficar no centro da outra, eu posso colocar aqui center e aqui depois dela vamos fechar este center. Vamos salvar, atualizar. Ah lá, já veio para o centro. Agora isso que você pode colocar agora conteúdo do lado esquerdo, do lado direito, e aqui no centro você vai, né, colocar o conteúdo principal. Não tá legal essa cor, né? Não tá combinando. Deixa eu ver o que nós podemos fazer para não estender muita aula aí. Aqui no conteúdo 2 nós vamos colocar, bom, primeiro que aqui eu achei que ficou pequeno, então eu vou colocar, vamos colocar 1000 logo de uma vez. E aqui na altura vamos colocar, opa, 700. Ah, passou um pouquinho ali, eu vou diminuir um pouco, vou colocar 690. ficou legal. Vou colocar 650. Salvo. Atualizo. Não resolveu. Deixa eu colocar 500. Já subiu um pouco, ó. Vamos ver 400. Opa, agora foi demais. Vamos ver 480. Salvo. Ah, eu vou deixar assim, ó. Não quero que ela encoste totalmente ali, ó. Vou deixar esse espaço. Ou seja, aqui, né, ficaria aí o conteúdo, né, do seu site, né. Nós temos então aqui o rodapé, onde você pode colocar aqui redes sociais, né, dá para colocar um monte de informações aqui embaixo. O topo, onde vai vir o logo do seu site, mais para frente a gente vai trabalhar com isso. E aqui o conteúdo, e aqui você pode colocar alguma coisa, e aqui também, que a gente também vai ver aí mais para frente. Mas vocês já viram aí como montar aí a estrutura do seu site, né? Vocês viram que você pode colocar um topo, depois vai vir um menu aqui, né, ó. Vai vir um menu aqui em cima, por exemplo, vamos supor que, na verdade, esse aqui fosse o menu, né. Aí a altura dele tá muito grande para o menu. Vou colocar aqui, então, 180. Vamos salvar. Atualizar. Ixi, ainda tá grande. Atualizando. Olha lá. Então vamos supor que aqui já fosse o menu aí do seu site, ó. Então olha que bacana, ó. Já tem uma opção aqui para você colocar menu, depois você pode jogar uma outra box embaixo, onde vai ser o conteúdo. Certo? Não vou fazer isso agora para não estender muito aí o vídeo, né? Mas já dá para brincar aí com isso que vocês aprenderam. Que, pelo menos quando eu aprendi, eu me diverti bastante aqui com esse tipo de coisa. Beleza? Então, pessoal, a gente vai ficando por aqui. Qualquer dúvida aí, deixa nos comentários. Não esqueça de dar um like no vídeo, assistir as outras aulas. Eu vou deixar o link aí para você baixar o Fireworks e o Dreamweaver, tá? Porque senão fica ruim aí para você trabalhar, certo? Então baixe os dois, assista a aula, assista as outras 13 aulas também. E não esqueça que nós temos aí também o curso de Photoshop e o curso de Corel Draw, certo? Então, é isso aí, a gente vai ficando por aqui e valeu!